Senhores vereadores, senhoras vereadoras, todos aqueles que me veem e me ouvem, aqui presentes ou à distância, cumprimento a todos. Eu queria dizer, inicialmente, abordando aqui uma parte da fala do nobre vereador Coronel Meira e da nobre vereadora Chiara Ranieri Bassetto, que sou totalmente contrário à autorização que a Prefeitura dá ou até que algum particular dê, e eu parabenizo a vereadora Chiara pelo meia-culpa que fez em nome da sua instituição, não foi a autorização dela, porque ela não é a exclusiva dona daquela instituição, mas essas festas feitas em locais onde há moradores em volta só causa problema. Ela já é um problema em si, pelo tipo de festa que é, pelo consumo de bebidas e até de outras coisas que são consumidas nesses locais, mas o barulho que ela provoca merece todo o nosso repúdio. Eu queria lembrar que cerca de 30 anos atrás, nós tivemos uma festa aqui nas imediações da cidade de Bauru, numa fazenda chamada Águas Claras. Entrou para a história, história do Brasil, porque foi a semelhança do festival de Woodstock, lá nos Estados Unidos. Milhares de jovens vieram para Bauru, para a região de Bauru, e nessa fazenda se instalaram com tendas e ali fizeram a sua festa. Esse tipo de festa não incomoda ninguém. Se eles beberem, dormem lá mesmo, na barraca, não sai para a estrada. E o barulho só perturba as vacas e os bois e os cavalos que estiverem ali pela região. Então, vamos parar de autorizar esse tipo de festa aqui na cidade de Bauru. É o que eu proponho. Eu queria também observar aqui a fala do Coronel Meira a respeito das moradias. Coronel, o senhor deve ter recebido também, acredito eu, que todos os vereadores receberam, uma mensagem do prefeito, onde ele comemorava, começa assim, olha que legal, 1.100 pessoas já se cadastraram no censo habitacional. Depois escreveu, são 20 mil unidades habitacionais, sendo 12 mil casas, 7 mil apartamentos e 1.200 lotes urbanizados. Serão investidos 3,5 bilhões de reais e serão gerados 50 mil empregos diretos. Todos acho que aqui receberam. Eu respondi para ele no particular, sinto, isto é, me engana que eu gosto. O tiro vai sair pela culatra. Lamento. Se quiser me ouvir, estou à sua disposição. Ele respondeu para mim, boa tarde, desculpe, mas não entendi e também estou à disposição. E eu respondi para ele, acho que você vai levar tinta na tribuna, é sobre isso. Ele disse, por conta do programa de habitação, por que que um assunto tão importante para a cidade de Bauru e vai por aí afora? E aí eu respondi, porque estamos transformando Bauru em cidade dormitório. Os empregos estarão em agudos no futuro, pois lá estarão as indústrias e aqui os possíveis trabalhadores. Na construção civil, a mão de obra vem de fora e vai embora assim que acaba a construção, ou fica, porque se não tiver onde trabalhar, engrossa nossos serviços sociais. Isso pode dar voto, mas você estará indo na contramão, porque vai indo na mesma linha do Rodrigo. Hoje o povo vai começar a saber o grande mal que Rodrigo causou a Bauru. Pense como você quererá ser lembrado no futuro. E foi por aí afora. E o que eu estou dizendo é exatamente isso. Esses anúncios só vão trazer mais gente para Bauru, pode ter certeza. Nós vamos começar a ter assentamento em cima de assentamento. E isso aqui não é verdade. Não é verdade que vai gerar 50 mil empregos, porque ninguém faz tudo isso ao mesmo tempo. Isso começa a ser feito e gera aí uma determinada quantidade de empregos de trabalhadores da construção civil. Quando eles acabam, vai fazer mais construção, são os mesmos trabalhadores, não são outros. Não são outros trabalhadores, são os mesmos. Construíram um prédio,
Terminou o prédio, constrói outro prédio. Terminou o prédio, constrói outro prédio. Então, não vem dizer para mim que está gerando 50 mil empregos, não está. Além do que, nós não temos esse pessoal em Bauru. Vai vir gente de fora. É mais gente para vir para cá. E nós sabemos como essas pessoas são hospedadas aqui. Essas pessoas são hospedadas de maneira improvisada. Todos nós assistimos isso quando essa empresa contratada estendeu as linhas de esgoto aqui ao longo do Rio Bauru. Portanto, para com isso. Para com isso. Isso pode dar voto. Isso pode dar voto. Mas vai dar problema para a cidade. Pode ter certeza disso. Eu não tenho dúvida. Eu queria também aproveitar para falar para os senhores o seguinte. Vereador, por gentileza, me dá esse... Muito obrigado. Senhores, esse aqui é o Decreto-Lei 201/97. E aqui diz no artigo 4º, são infrações político-administrativas dos prefeitos municipais sujeitas ao julgamento pela Câmara dos Vereadores e sancionadas com a cassação do mandato. E aí vai uma lista. Impedir o funcionamento regular da Câmara, impedir o exame de livros, folhas de pagamento e demais documentos, desatender sem motivo justo as convocações, retardar a publicação, deixar de publicar leis, e vai por aí afora. Deixar de apresentar à Câmara no devido tempo a proposta orçamentária, descumprir o orçamento. São 10 itens. Então, a todos aqueles que estão descontentes com o prefeito, a todos aqueles que acham que o prefeito não está agindo bem e querem tirar o prefeito porque entendem que ele não está agindo de acordo com o que se espera de um prefeito, minha recomendação é que mudem para os Estados Unidos ou mudem para a Inglaterra. Aqui no Brasil, isso não é permitido. Nos Estados Unidos, existe um instituto chamado RECALL, R-E-C-A-L-L. Isso significa o seguinte, quando os eleitores estão decepcionados com aquele que eles elegeram, porque não estão cumprindo, não está cumprindo com aquilo que prometeu, os eleitores fazem um abaixo-assinado e pedem um RECALL. O que é o RECALL? É uma nova eleição. Para verificar se aquelas pessoas que votaram no eleito votariam de novo. E se ele não conseguir o número de votos suficiente para ter se elegido da primeira vez, ele é tirado do cargo. Isso é possível nos Estados Unidos. No Brasil, nós não temos isso. Se quiserem mudar para a Inglaterra, mudem para lá, porque lá vigora o parlamentarismo. No parlamentarismo, o governante só se mantém enquanto conta com o apoio daqueles que o colocaram no poder. Se o povo está insatisfeito com o governante, o povo pressiona os parlamentares para que eles peçam que aquele governante seja desapossado do cargo. E isso basta, é um voto de censura. E isto basta para que aqueles partidos que apoiaram o governante retirem o apoio. Retirado o apoio, ele cai. O problema é que nós tentamos o parlamentarismo aqui, em 2003, mas o povo não quis. O povo não quis, não aprovou. Aprovou o presidencialismo. Então, no presidencialismo, só se a pessoa violar esses predicados que está aqui. Não adianta ficar insistindo em toda semana mandar um pedido, porque o prefeito não está sendo bom, porque o prefeito... Aguentem e, na próxima vez, votem direito. Aguentem, esperem a próxima eleição e elejam. Ou ele mesmo, se estiver insatisfeito, ou outro. Mas esse é o regime presidencialista. Não tem alternativa. Ou ele viola a lei, ou então, se não estão satisfeitos, esperem e, pelo poder do voto, modifiquem isso. Não tem outra alternativa. Então, sugiro que nos poupem de ficar enviando pedidos de impeachment, de cassação de prefeito aqui, se os senhores não tiverem uma motivação baseada naquilo que o Decreto-Lei 201 de 97 estabelece. Era de 67. Muito obrigado, era isso.